E aí essa minha rotina que você perguntou de trabalho e tudo mais, eu faço o programa todos os dias, é de segunda a sexta, todos os dias, eu e uma loirinha. Matalda. A Talda. A minha parceira, a minha irmãzaça. Ela assim, é gigante, gente, né, mano? Ela é alta e é... Pra mim é a melhor que tem aí no segmento do esporte. Mano, pra ela mim é a melhor, isso, ela é muito, muito competente pra caramba. Estuda pra caramba, acompanha pra caramba, ama pra caramba o que ela faz, que é apresentar, mas acima de tudo ela ama o futebol, tá ligado? Então ela acompanha o futebol desde sempre, aí ela acabou unindo útil ao agradável. Porque ela tinha feito direito, né? Ela é formada em direito, ela é advogada e tal, mas só que aí ela... Eu sabia, mano. É, como ela sempre foi muito apaixonada junto com o irmão dela, o Rafa, que é um beijo pro Rafa, um parceiraço também... Aí ela acabou, né, indo pro futebol, apresentar, enfim. Aí ela uniu o outro agradável. Então ela ama o que ela faz. Então pra ela é muito... Suave. É que hoje, como eu tô com ela, tipo, sei lá, 9 anos direto, então pra mim eu olho, tipo, é da hora, assim. Mas no começo você fala, caramba, sabe? Tipo, sabe, entendeu? Não é só uma mulher bonita na TV. Ela manja. É uma mina que sabe muito de futebol. E várias vezes eu aprendo muito com ela justamente por causa dessa competência que ela tem, tá ligado? Ó, o programa vai ao ar 11h30, né? É, a gente entra no ar 11h05. 11h05? 11h05. É que aí, caralho, esses 5 aí. Não, são 2 horas. São 2 horas de programa. Então, assim, a gente entra no ar ali 11 horas, ela começa 11h05, 11h06, né? A gente entra no ar. E aí faz a cabeça, enfim, o que a gente vai ter de conteúdo no programa. E 11h30, 11h35 no máximo, aí a gente começa a dividir o programa. Aí eu começo ali pra fazer os comentários do que ela já tinha chamado antes e tal. Mas tá. Aí a gente vai até 1 hora. Aí a partir do 12h30, que fica só São Paulo, que aí é quando ela fala, ah, vamos dividir rede, tal, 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 fica só São Paulo, aí entra os outros companheiros. Aí é o famoso debate. Mas o lance, quando você tá... Pra você tá lá 11h30 no ar, que hora você chegou? Eu chego normalmente 10h30 lá. É, já tô quase 12 na Band. O primeiro mês eu chegava tipo 7. Agora você já chega já pra entrar no não, ar. Sim, já botou... a gente se comunica por telefone. O Charles, que é o nosso diretor, a gente às vezes conversa quando tem algo de diferente no programa, algum assunto mais delicado pra falar. Então o Charles dá um toque, sei lá, vamos falar de uma situação tal. Hoje tem que falar disso, não tem como escapar, pá. Tipo... É, às vezes tem alguma situação que ele liga antes, mas normalmente é muito da rodada do campeonato, óbvio, é um programa de esporte, né? Então a gente fala muito da rodada. Então como eu já venho já com conteúdo, porque eu já assisti o jogo de ontem, já vi não sei o quê, papapá. Então acaba assim, não é fácil, porque ela, por exemplo, a Renata tem muito mais facilidade de guardar números, estatísticas e tal. Eu já é não tenho essa... rodada, mano. Porque mais um brasileiro. Porque são mano. Jogos pra caramba, entendeu? Então, tipo, outro dia mesmo eu perguntei pra ela que fase que era da Copa do Brasil, mano. Que eu não sabia que já era semi. Porque eu falei, mano, a Sul-Americana é final, a Libertadores é final, a Copa do Brasil é semi, mas aí já... Ela falou, não é pra você não sabe. Eu falei, mano... Não, e agora foi pro final do ano, antes era no meio, dava pra você se ligar. Aí, então, na verdade, essa fase de pandemia complicou pra todo mundo. E pro futebol também, né? Porque juntou... A gente já reclamava muito de calendário. Bem antes de pandemia, a gente já falava de calendário, tal, tal, tal. Imagina agora que parou a pandemia por causa da pandemia. Então, os jogos estão... Meu, tinha time jogando a cada 2 dias, pô. Então agora tá começando estão apertando agora esse ano para justamente a partir de janeiro, quando voltar os estaduais, tentar ser um calendário que a gente já tinha antes, entendeu? Para aí ficar mais confortável. Mas mesmo assim, vocês vão ouvir os caras reclamando ainda.